era mais ou menos o que eu tava esperando e o que eu tinha imaginado mesmo. Tudo bem? Olha ela. Tudo bem? Eu falei, tudo bom? Ele já veio, eu falei, nossa senhora. Ela tava arrumadaça, muito gata. Ele me agarrava, né? Me puxava daqui, me puxava dali, apertando. Só que eu toda delicadinha, né? Naquele amor, naquele carinho, colocando a mãozinha no pescoço. Né? Só pra deixar um toquinho de doçura pra ele. É, igual eu descrevi. É muito gato, cara! Meu Deus do céu! Que tá, é isso que tá faltando lá na Casa Solar. Você também, tá sensacional, inclusive. Ai, obrigada! Obrigado, túnel, porque é da primeira vez que eu enxergo nesse túnel, você acredita? Enxerguei e a visão foi um colírio. Gente, que isso? Você ninguém, me deixa nervosa. Ninguém nunca... Não, o túnel nunca... Só olha essa unha, com essa unha que ela tá meio encangadinha. Não tava preparada pra isso. Ué, não, eu não tava zero preparado. Tipo, eu falei... Eu não vou nem a pau. Não, eu tava lavando meu cabelo, fazendo meu cabelo. Eu falei, gente, eu tô sentindo que vai acontecer alguma coisa hoje, coisa boa. Obrigada, túnel. Finalmente, alguma coisa que presta. Morena, sensacional. Sorrisão. Sua amiga fala muito de você lá. Fala. Ela tá aproveitando pra caramba lá. Falaram de você também. O Vini, nossa senhora, ele fala toda hora. Ai, porque o Bruno, porque o Bruno, porque o Bruno. Vou te mandar pro Bruno. Eu cheguei pra alegrar a... o dia de alguém. O meu dia tá... Porra, tá bem onde... Manda ele pra minha casa, Júlio, por favor. Vai direto lá. Vamos pra minha casa, vamos. Por favor, deixa. É, acabou que a gente não conversou muito sobre assunto de casal, porque, tipo, acho que a dinâmica é a dinâmica, a convivência é a convivência, o date é o date, enfim. Mesmo que esteja de casal, eu nunca vou estar, tipo assim, fechado. E como é que tá o clima lá, da galera? Porque cara, tinha dado agora, mó treta lá, sim. Né, e tal. Tipo, como é que foi? Agora tá de boa. Agora. É, assim. Mas eles, o Vini conseguiu se resolver com a Pam? Conseguiu. Ontem eles tiveram uma conversa. Trocaram ele uma se ideia. Desculpou com todo mundo. Chorou, tadinho. É. Chorou. Mas assim, agora tá tudo mais tranquilo. Deu uma sensação de alívio, porque eu fiquei muito com medo que essa rixa ficasse se prolongando e eles não tivessem essa troca maneira. Pô, por pelo enquanto... menos isso, a gente achou real que tava mó treta. Não, e não. Inclusive foi pauta de vários dias lá na Grafite, justamente. Tá vendo? A gente tá levando conteúdo pra vocês. É, não do jeito que a gente queria, né? Mas... Ai, não! Eu odeio esse barulho! Mas a troca de ideia foi ótima. E fala pra Tainá que eu tô triste com ela, porque ela não me mandou nem uma florzinha, nem um coração, um abraço, nada. Tá? Mas me mandou, pô. Mandou, tá ótimo. Maravilha, tchau. Que garoto gostoso. Eu vou contar, com certeza. O que é bom tem que ser passado pra frente, né? Vou chegar com muita fofoca pra casa, acho que muita fofoca boa, né? Bruno. Ah! Ó, pelo amor de Deus, que amigo gato. Ele é. Sério, que garoto gostoso. Como é que foi a dinâmica? Amei esse date. Sério, eu tava precisando. Precisando real, ele é um garoto incrível. A dinâmica eram perguntas. Apareciam perguntas pra ele me fazer e aparecia perguntas pra eu fazer pra ele. Aí, no final, abriu. Aí foi muito engraçado que ele olhou ele, caralho. Aí eu, pô, caralho, digo eu. Aí a gente foi, só que tipo assim, eu não consegui nem falar um oi, tudo bem, né, na frente, ele já foi me agarrando, me beijando. Aí eu, tudo bem? Aí foi lá e saiu me beijando. O fato da Rachel ter ido pro date e ter curtido não me incomoda muito. Me incomodou mais pelo fato da gente não tá bem. Aí me pesa mais. Curtiu? Foi um match? Gostou? Nossa senhora. Eu tô falando assim, ah, é de novo, é de novo.